Eu revistei inteiro e não encontrei o anel, e agora? Vamos embora, deixa esse maldito! Vamos! Filha, encontramos o ladrão no bosque, matamos, mas não encontramos o anel. Papai, agora eu me lembro. Não era um homem, eram dois. Dois? Por que não falou antes, minha filha? Vamos, filho, esse maldito não deve estar longe. Vamos enquanto é tempo. Ah, pegamos ele. Vou revistá-lo. Também não está com o anel. Filha, matamos o segundo homem e não encontramos o anel. Agora eu me lembro, papai. Não era um homem, nem dois. Eram três. Três? Malditos! Vamos, filho. Eles não devem estar longe. Vamos encontrá-lo. Dessa vez, se encontrarmos o terceiro, não vamos matá-lo. Já tô farto de sangue. Sim. Ahá! Encontramos, maldito! Ahá. Vamos levá-lo para a vila para ser julgado pelo povo! Não! Não! Aqui está aqui, ele! Aqui ele! Encontramos! Vamos. Foi ele que roubou o anel. E a deixou desfalecida! Mate-no! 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 Não, não, esperem! Não fui eu que roubei o anel, foi ela que me deu! Meu Deus! Esperem, eu vou contar a minha história. Eu estava na beira do riacho, quando ela chegou por perto de mim e me pediu um beijo. Eu dei o beijo. E ela tirou a roupa e pediu que eu a possuísse. E eu a resisti e falei pra ela que ela conheceria o amor na sua noite de núpcias. Então ela me deu o anel querendo comprar o meu amor. E como eu sou pobre, eu aceitei. Vagabunda! Impura! Vagabunda! Impura! Ativa! Larguem ela!
sua mentira é maior que a minha mentira. Eles já mataram pela minha mentira e vão matar pela sua. Afinal, aonde está a verdade? A verdade é que eu achei o anel na barriga de um peixe. Mas quem acreditaria nisso? Pessoal, que é violência e sexo, não histórias de pescador.